Na galerinha aí do canalzinho. Galera, mais uma dica aí pra vocês, ó. Fusion, galera, Ford Fusion de 2006 a 2012, tá? Roncando a traseira, aqui, ó. Rolamento, tá? Vocês podem ver aqui, ó. Tá tudo seco o rolamento, ó. Tá? E lembrando que todos eles têm um ABS atrás, tá? Vocês podem comprar sem medo. Aí é o titânio que muda, tá, galera? É o titânio. Tá? Então, o defeito do carro aqui, ó, de tá roncando, ó, pra você ver, com terra, tá? Ó, pra você ver, ó, duro, tá vendo? Então ele perdeu aqui a graxa dele por dentro aqui, ele ficou só nas rolemã, tá? Então tá aí o defeito, Ford Fusion, rolamento traseiro, tá, galera? Mais uma dica aí pra vocês aí.